começando mais um programa Vida e Saúde. Muito obrigado a você que está em casa acompanhando o nosso programa. Obrigado pela paciência, pela audiência. E no programa de hoje nós vamos conferir informações sobre a semana, na realidade em Caxias, o mês do aleitamento materno. E a gente vai trabalhar um pouco, falar um pouco sobre esse assunto e mostrar o quanto é importante amamentar as crianças. E nós temos dicas importantes para as mães. Também teve início a campanha de vacinação antirrábica no município de Caxias. Na sala de entrevista, eu recebo a Thalita Silva, que é enfermeira da maternidade Carmosina Coutinho, e a gente vai falar alguns cuidados e algumas informações para as mães, principalmente relacionadas à amamentação da criança, ao leite materno, ao banco de leite. Temos muitas informações sobre esta temática. Tem ainda o quadro Fique em Forma e uma super dica de saúde. Essas e outras informações agora no seu Vida e Saúde. Nós começamos o programa de hoje falando de inaugurações. A cidade de Caxias recebeu reformado o Hospital Infantil do município e também uma reestruturação e a construção de um complexo municipal de saúde. Ou seja, o Hospital Geral foi anexado a uma outra parte que foi construída para receber urgência e emergência no município de Caxias. E você vai acompanhar agora como foram essas inaugurações agora no período do aniversário da adesão de Caxias à independência do Brasil. Confere aí. O Complexo Hospitalar Gentil Filho foi a última obra entregue pela Prefeitura durante a maratona de inaugurações que Caxias recebeu no fim de semana. Antes da visita ao novo espaço de saúde, uma cerimônia religiosa reuniu membros das igrejas católica e evangélica. Centenas de pessoas prestigiaram o momento, que para Dona Sônia foi considerado histórico. Um prefeito igual o Fábio pode afabar, viu? Que eu vou te dizer uma coisa, em pouco tempo ele já fez esse tanto de obra e continua fazendo. Eu dou nota 1000 para ele. Que o Fábio Gentil, juntamente com a família e seus liderados, eles têm feito muito aquela Caxias que eu achava impossível. Porém, só que vendo, a gente se alegra e hoje eu digo, eu sou caxiense com orgulho. Políticos de todo o Maranhão prestigiaram a entrega do maior complexo hospitalar do interior do estado. O que o estado não tiver, o município complementa. O que o município faltar, o estado complementa. E é isso que nós queremos, um povo com mais saúde, um povo com mais obras. Entregamos, deputado Cléber Verde, quinta, sexta e sábado. O Fábio tem um carinho especial, uma acessibilidade muito grande pela cidade e trazem diariamente conforto ao pai de família, à mãe de família que necessita desses serviços essenciais. Um exemplo é a ampliação desse hospital, que a gente tem a grata alegria de ter feito parte ao destinar recursos. Um hospital desse porte, com 130 leitos, 10 leitos de UTI, 10 leitos de unidade de cuidados intermediários, 8 leitos de observação, com uma estrutura boa de equipamentos, é um presente que a cidade recebe para melhorar o atendimento, que é um direito básico da população, um direito à saúde. Então, tenho certeza que ele é um dos melhores prefeitos que a gente tem dentro do estado, pagando salários em dia, inaugurando obras, mantendo um controle rigoroso aí dos gastos públicos. Então, a gente fica feliz de acompanhar que está fazendo uma boa gestão aqui no município. Caxias merece. De acordo com a secretária de Saúde de Caxias, Socorro Melo, a unidade é de alta complexidade e possui várias especialidades. Nosso paciente vai ser assistido até o fim. Ele entra na urgência e emergência, ele vai para a UTI ou para a enfermaria, ou para o centro cirúrgico e depois disso ele tem acompanhamento. É o que a gente chama seguimento do paciente, que é fundamental, e a gente vai ter isso aqui com qualidade aqui em Caxias. Em frente ao novo prédio, também foi entregue uma área de lazer. As obras que Caxias recebeu são importantes para o desenvolvimento da cidade. Bem, é um momento importante, é um momento de comemorações, muitas obras sendo entregues, muitas obras sendo inauguradas, obras marcantes, obras que realmente eram necessárias para a cidade. Mudando um pouco de assunto, agora a gente vai falar sobre
a reunião que aconteceu do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente em Caxias, que visou aí avaliar principalmente os índices, os indicadores sociais relacionados à infância e à juventude. Muito importante esse conselho, inclusive a Prefeitura Municipal, o Prefeito Municipal está concorrendo no selo Unicef, ou seja, a ideia é que o município se adeque às condições para oferecer um atendimento melhor, tanto à criança quanto ao adolescente no município de Caxias. Confere aí a reportagem. O Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente intermediou um encontro entre representantes do selo Unicef e membros de várias instituições de saúde pública do município. A gente resolveu agora partir para esse outro momento, né, de articulação do selo, né, e o CMDCA agora provoca nas secretarias esse encontro, essa reunião, né, dos profissionais que estão trabalhando diretamente com a política da criança e do adolescente com a articuladora do selo Unicef, né, para que junto a gente possa dinamizar e, de uma certa forma, agilizar as informações que nós precisamos para alimentar todo esse processo que a gente está fazendo em relação ao selo da certificação do município com o selo Unicef. A presidente destacou ainda que a intenção é que o município continue realizando ações de prioridade para a saúde da criança e que os dados, a partir de agora, sejam compartilhados com o selo para o controle das atividades. Não é só o poder público, mas toda a sociedade civil também, toda a comunidade deve se envolver nessa mobilização de melhoria de qualidade de vida para criança e adolescente. Então, assim, quando a gente busca essa certificação, é uma busca de reconhecimento, mas também a gente se envolve nessa construção de uma cidade melhor para nossas crianças e adolescentes. A reunião aconteceu no gabinete da Secretaria de Saúde de Caxias. Então, fazemos muitas ações em nossos diversos setores, mas esse alinhamento que estamos tendo hoje faz com que essas ações sejam oficialmente relatadas. Essa é a importância. Então, convocamos todos os nossos coordenadores que, de uma forma ou de outra, estão envolvidos com a saúde da criança e do adolescente para juntos fazermos esse alinhamento para notificar essas ações que nós fazemos e a divulgação adequada junto ao selo Unicef. E olha só, teve início a campanha de vacinação antirrábica no município de Caxias. E são mais de 45 mil animais que devem ser vacinados, tanto na zona urbana quanto na zona rural do município. O trabalho está sendo realizado pelos profissionais da UVZ. Quem tem cães e gatos em casa deve se preparar para receber os agentes vacinadores para a campanha contra a raiva, que será realizada durante o mês de agosto. Antes de cair em campo, uma reunião reforçou o empenho dos profissionais. Agora, o mês de agosto é o mês de vacinação como um todo e a qualquer momento, dentro da sua casa, vão chegar os nossos agentes de endemias para fazer as vacinações e eu peço que vocês os recebam e disponibilizem os seus animais, porque não é só para o município como um todo, mas para você, para a sua família e para os nossos queridos animais também. A gente precisa de ter esse cuidado e esse carinho com eles. Até o fim do mês, as ações acontecerão em regime de mutirão, de casa em casa, de 7h30 da manhã até 1h30 da tarde. 44.715 cães e gatos foram vacinados em 2018. Em base desses números, foram disponibilizados em 2019 mais de 45 mil doses da vacina antirrábica para vacinar cães e gatos em Caxias. É importante lembrar que a vacina está disponível também na unidade de vigilância de zoonoses. Nós queremos dizer para você, cidadão, senhora dona de casa, a importância que tem de vocês receber os nossos vacinadores, porque são eles a porta de entrada para que seu animal esteja bem de saúde e você também. E olha só, teve início também a migração para uma outra instituição bancária. Antes, os servidores do município tinha uma folha de pagamento no Banco do Brasil, agora está sendo transferida para o Banco Santander. E os atendimentos continuam e tem prazo também estabelecido por um cronograma que foi feito, tanto pelo banco em parceria com a Prefeitura Municipal de Caxias, para que todas as pessoas, inclusive os profissionais da saúde,
possam também fazer essa migração, considerando que as secretarias municipais de educação e saúde são as que têm o maior número de pessoas e têm datas específicas para esses profissionais. Confere a matéria. Seu Domingos é vigia em uma escola municipal. Não perdeu tempo e já abriu sua conta na nova agência bancária, que se instalou em Caxias. É que a partir de setembro, funcionários públicos e aposentados receberão seus salários na nova agência. Foi boa, muito bom. E aqui o atendimento como é que foi? Foi rápido? O atendimento foi ótimo, muito rápido, muito bom. O atendimento para a abertura de contas está sendo realizado no shopping da cidade. Durante todo o mês de agosto, a movimentação será essa. Mais de 90 profissionais foram disponibilizados pela agência bancária para a transferência de contas de funcionários públicos e aposentados do município. Para Antônio, a mudança é positiva. Segundo ele, o atendimento na antiga agência era demorado. Dava muito trabalho, na hora que a gente ia resolver alguma coisa interna, demora demais também. Demoroso, isso é ruim para a gente, trabalhador, porque às vezes a gente tem o que fazer, demora demais. Aí o que eu quero é que as coisas melhorem aqui com esse banco, esse novo banco, o Banco Santo André, que melhore para a gente, nós trabalhadores. A abertura de contas segue até o dia 30 de agosto, nos turnos manhã e tarde. O atendimento está sendo dividido por secretarias, como explica a gerente do banco. Onde nós iniciamos no dia 6 do 12, iniciando hoje demais secretarias. A Secretaria de Saúde vai começar do dia 13 e finaliza o dia 20. A Secretaria de Educação inicia do dia 21 e finaliza no dia 30. E mesmo que ocorra por algum motivo específico, que algum servidor não compareça no dia que foi tratado para o seu nome e para a sua secretaria, haverá um movimento de contingência do banco, né? Onde vai ter um mutirão de funcionários que vai atender essas pessoas que não puderam comparecer do dia 12 ao dia 13 de setembro aqui no shopping também. Daqui a pouco a gente volta falando sobre amamentação. Você vai entender um pouco mais sobre esse assunto na nossa sala de entrevista.